Já que ninguém fez o melhor som do Deadpool, eu estou falando ninguém, porque eu ainda não tinha lançado. Caralho, farpa a cena inteira. Pega a visão. É o Dead nessa bagaça, pra quem não dava nada. Esse especial do Marquinhos, que vocês esperam esse momento? Nem virado na desgraça, num prato cheio de fumaça. Pra quem desacreditava, agora fala. Nem fudendo. Mas na moral, pelo menos o beat até que tá legal. Mas puta que pariu, meu mano, tamo mal. Decadência, eu tô cantando, pra nem rap. Mas porra, no Alt Dead, cantava pro Dead. Que eu lancei o filme e foi te fuder. Pra jogar o meu hype até o 7, voltou pra escrever. Eu sei que tem vários rap foda, mas aí voltou a esquizofrenia que só o Anny sabe ter. Ô, posso falar um bagulho? Pode, pode. Um bagulho. Sacanagem do foda, vai ser 3 minutos de som com muita merda e deboche. Queriam que eu contasse a história, então fudeu. Eu só vou lá merda no som, fica puto, mas sério. Tem culpa eu. É que otaku, chato para um caralho. Lembro quando o Anny soltou o som brabo do Yuta e arrumou treta. É porque o rap não representa a personalidade do Yuta, então. Foda-se, o cara é artista, não terapeuta. Pula, profeta, tomar no cu. Já tirou a pessoa na merda, então tava lá sem dó. Era nem não tem que não já tava no refrão. Essa edição ficou uma merda, Deus apaga e faz melhor. Porque a brisa de cantar essa música de anime, a não ser que nem o Anny comece pra já amanhã. Cê tá querendo é muita pita, pode virar bumbum. Porque o problema chama o teste, teste. Ô Bruno, som de Pokémon já tá chato. EJ, se queda pro Lucas, só fala. M4 e Anny sem Jujutsu tão ferrados. Corre pra fase especial, porque senão sua grana acaba. Minha trupe não é nova, mas nunca se separou. O Bazar e o Daru e só Deus sabe quando volta. Fight Black Kid, ao começar a inovar no flow. E o Enigma? Ô Dej, não fala dele não, senão você vai ser sério. Eu sei que vocês são rapper de anime, a maioria é virgem. Mas que não para de pegar seu fã, eu subi 15. Não é festa do Digi, caralho, que canetada. Graças até que foi gratuito e ainda assim vão comentar. O Dej é pago, e aí? Vocês só falam mal de mim porque não sabem o que eu penso. Mas se soubesse, vocês falaram mais um pouco. Dia eu fui doar um rim por todos foi elogiado. E só foi doar mais 10 que falaram que eu era louco. Só porque ficou a cabeça do Dani pensa que é racional. Salve, Anny, de quem tu tá falando? Da minha chibata. Os jegos estão se achando melhor que todos. Tá falando de quem, aí, tá pedindo meus ovos. Mesmo comigo xingando todo mundo. Vocês têm que admitir que esse som ficou um absurdo. Henrique, esquece o casamento, caça um alvo e ao seu nome faça jus. Tem um cara por aí que disse que ia chutar Jesus. Pra não dizer que eu deixei de citar nenhum artista. Ok, Bixida, Yonex, Shooter, é Shine. Junta todos vocês, Neco, vai pra casa do c****. Vai tomar no c****. Amo vocês. Pra resumir, tá geral debaixo da terra. Eu sei que eu pareço um herói, mas sou muito mais pau no cu. Vocês conhecem a referência, então se pergunta quem é o melhor. Vocês falam que é o Anny interpretando o Deadpool. Pula, profeta, tomar no cu. Já tirou a pessoa na merda, então tava lá sem dó. Nem não tem que não já tava.